E aí, família do Cantinho de Casa, bom dia! Aqui é o Márcio e eu estou muito feliz de dizer para vocês que agora vai começar a terceira promoção do canal do Cantinho de Casa em comemoração aí aos 80 mil inscritos. Muito obrigado a todo mundo. Vamos lá para as opções dos prêmios. Se eu pudesse, como eu estou aqui em BH, eu gostaria de compartilhar uma coisa com vocês maravilhosa, seria um saco de pão de queijo de uma amiga minha. O pão de queijo é maravilhoso. Muita gente não sabe o que é pão de queijo de verdade não, mas o dela é de verdade. Vamos lá para as opções reais, já que eu não posso enviar o pão de queijo para vocês. Primeira delas seria um adubo forte frutas, que eu uso aqui no canal, vocês já viram muitas vezes. A segunda opção seria uma camisa do canal. A camisa vai ser a edição de 80 mil inscritos. Essa aqui foi a camisa da última promoção, inclusive foi a Silvana que ganhou. Atrás tem uma mensagem aí da Jabuticaba. Se você tiver dúvida e quiser ver a arte da camisa, você pode ir na comunidade do canal Cantinho de Casa para você ver. Ela ficou linda, ficou maravilhosa. E dessa vez eu vou fazer a camisa edição Amora. Independente de vocês votarem na camisa edição Amora, eu vou fazer uma camisa para mim de qualquer forma também, então não tem problema não. E a terceira opção seria um livro, que seria o livro O Milagre da Manhã, que é um livro que pode mudar a vida de muita gente e mudou a minha vida, eu gostaria de compartilhar com vocês. Então, pessoal, vote aí em qual dos prêmios você gostaria mais de ganhar. E muito obrigado a todo mundo. Deixa o like aí, porque vocês dão muita força para o canal, a energia que faz esse trabalho continuar. E espero que vocês votem bastante, não tem limite para votar, no prêmio que vocês mais gostariam de ganhar aí. E esse final de semana eu vou divulgar quais são as regras para você participar da promoção. Então o vídeo da divulgação do que você tem que fazer para participar da promoção, eu vou postar agora no sábado, beleza? Aquele abraço, até mais. Tchau, tchau.